noite, então, gurizada, vai ser uma palestra um pouco pesadinha, tá? Mas eu vou fazer o possível para aliviar vocês. Eu falo super rápido e falo alto. E eu acho que vocês podem interromper durante a palestra, eu gosto disso. Mas tem um monte de conceitos aqui envolvidos. Então, vamos começar alinhando os conceitos. Quem aqui sabe o que é Word Embeddings? Nós vamos falar de Word Embeddings e não é tão fundamental, mas é importante. Quem aqui sabe como é que é a estrutura de uma rede neural, topologia de rede neural? Muito bom, aumentou, gostei. E acho que é mais ou menos por aí. A gente vai falar um pouco de topologias de redes neurais, vai falar de qualidades de neurônios e é importante a gente estar um pouquinho alinhado. Então essa palestra, ela vai falar muito mais sobre o uso de redes neurais em cima de processamento de linguagem natural. Tem algumas tarefas clássicas de processamento de linguagem natural, por exemplo, tradução, a gente identificar entidades nomeadas, ou seja, pessoas dentro dessas frases. Então, tem algumas atividades clássicas que a gente vai passar por aqui também. Mas a ideia... será? Acho que eu... o foco estava lá errado. Deixa eu dar uma chutada. Tá, obrigado. Obrigado, Gabriel. Então, a questão é que, nesse ano, em abril, teve um post num blog bem famoso de ciência de dados chamado Towers Data Science. E esse post falava que a gente tem que abandonar todas as redes recorrentes de LSTM, GRU, Convolutional Neural Networks, para fazer processamento de linguagem natural e outros tipos de processamento, como análises temporais de trade, por exemplo. Então, isso pega algumas pessoas que trabalham com redes neurais recorrentes de surpresa, porque a gente tem trabalhado com redes neurais recorrentes, que é um tipo de neurônio, é um neurônio que leva em consideração o tempo para avaliar a tomada de decisão de uma rede neural, de uma aprendizagem de máquina. E a gente tem usado isso há muito tempo. Faz mais ou menos uns 4 anos é bastante coisa para ciência computação. A gente tem usado essas redes e agora a ideia é que a gente tem que abandonar essas redes. Quem aqui usa redes neurais recorrentes? LSTM, Convolutional. Então vocês vão abandonar isso e vão ter que aprender uma coisa nova, que são as redes self-attention. Então, só para lembrar vocês, essa palestra já está disponível no YouTube, que é uma palestra do Ivan, mas eu achei por bem fazer ela em português com a nossa comunidade aqui, porque é super importante, é o estado da arte em termos de processamento de linguagem natural dentro de algumas tarefas que essa área da computação atende. Então, tem a palestra do Ivan, pedi para ele os slides, ele me cedeu e permitiu que eu usasse os slides aqui. Então, aqui é o CV do Ivan. É onde o Ivan trabalha, mas a gente vai partir daqui então, que é trabalhar em cima de redes neurais, pensando no problema de processamento de linguagem natural, mas também dá para a gente atacar algumas dessas redes neurais e utilizar elas para fazer análise de séries temporais, como o trading, e análise de imagem também. A gente vai ver alguns exemplos. Então, muito se usou, ainda tem se usado, né? Até hoje, agora vocês vão parar de usar, redes neurais recorrentes. A ideia da rede neural recorrente é que a gente consegue entender que existe um aspecto temporal. Então, no caso da palavra, a gente tem uma palavra depois da outra e essa sequência de palavras vai me dar uma informação para a rede. Só que a rede neural recorrente, ela não tem um poder tão grande de manter um valor, um peso de uma palavra ao longo da sequência. Então, a rede neural, ela é um pouquinho mais complexa, a rede neural recorrente, tem vários pesos, várias informações. Então, a ideia é que se criou essas novas redes, que esses novos tipos de neurônios, que são LSTM e esses neurônios GRU, para que esse peso de uma palavra, que é muito importante, ele se propague ao longo da nossa frase. Que a rede neural entenda que essa palavra é mais importante que as outras. Então, se criou
esses outros tipos de rede aqui. Então ela se baseia nessa ideia de gate, tem um monte de fórmulas matemáticas atrás disso, para que eu propague essa informação de que essa palavra é importante para minha frase ao longo do tempo. Então, a rede neural recorrente, ela não trabalha só com frases, eu posso trabalhar com séries temporais de trading, por exemplo, ou também com imagens, com áudio. Então, essa rede aqui, LSTM, é uma rede que mudou completamente a análise de streaming, qualquer tipo. Então, quando vocês fazem reconhecimento de voz aí, ok, Google, quem está sendo usado ou que estava sendo usado até hoje é o LSTM. A Siri trabalha com LSTM e essa rede realmente mudou assim, a análise de streaming. E para trabalhar em cima de processamento de linguagem natural, também é utilizada redes neurais convolucionais. Então, o Ian utilizou redes neurais convolucionais para fazer uma análise de tradução ou análise de sentimento multilíngua, né? Utilizando português e inglês. Então, a ideia é que essas redes elas são muito abrangentes, mais utilizadas para análise de imagem, mas a gente consegue organizar as palavras e as frases de uma maneira que uma convolucional também consiga analisar. Então, a ideia é que eu possa utilizar esse tipo de rede para fazer tradução, por exemplo, de inglês para português, de francês para inglês, de alemão para inglês. E como é que funciona isso? Então, a gente tem aqui uma rede neural onde vai receber a minha entrada, que é a minha frase em alemão. Ela vai aprender sobre traduções e ela vai ter a minha saída, que é a minha tradução. Então, a gente chama isso aqui de uma rede de autoencoder, que eu tenho o encoder e o decoder, o cara que vai codificar a minha frase em alemão e decodificar ela em inglês. Muito utilizados. Então, aqui dentro eu posso utilizar LSTM, redes neurais recorrentes e convolutional. Muito utilizado. Mas a questão é que para eu evitar que esses pesos das palavras se desfaçam ao longo do tempo, eu tenho que trabalhar com outras estruturas. Então, qual é o problema, né? A LSTM, ela vai guardar esses pesos. Mas, por exemplo, em frases muito longas, então nós latinos, nós construímos frases mais longas que as pessoas anglo-saxãs. Alguém aqui é linguista? Então eu posso mentir à vontade. Então a gente constrói frases muito mais longas, tá? Aqui é um exagero, tá? Mas a ideia é que a LSTM, ela vai guardar essas informações das palavras importantes, mas com um certo limite. Ela não vai ter um valor dessa palavra num tempo ilimitado da minha frase. Então, como é que eu trato com isso, né? Então, é muito difícil eu tratar frases longas. Aqui é um exagero do livro do Tolstói, mas é um tipo de problema que a gente precisa tratar. Então, para resolver esse problema, a gente coloca mecanismos de atenção nessas redes neurais recorrentes, como LSTM, RNN e a convolution também. Então, aqui eu tenho uma ideia trabalhando com redes neurais com atenção em cima de imagem, por exemplo. Então, aqui, em vez da Convolution Neural Network trabalhar com a imagem inteira para fazer a identificação de números dentro de placas de casas, né, desse número de casa, ela vai trabalhar só em cima daquilo que tem um número. Ela vai ter atenção em cima só daquilo que é número. O resto dos pixels ela não vai tratar, porque ela sabe que é ali que tem o maior problema. Outra forma de a gente tratar isso é em textos. Então aqui eu tenho texto de revisão de hotel, por exemplo. Mas eu quero que a minha rede me diga quais as palavras mais importantes para fazer análise de sentimento, por exemplo, ou fazer análise do que o cara gostou ou não. Então eu tenho aqui palavras falando assim: ah, isso aqui está horrível. Horrível é a palavra que mais vai destacar a emoção daquele usuário. Por que que isso é importante, tá? Eu não quero simplesmente saber se esse texto é positivo ou negativo. Eu quero saber quais as palavras que me levam a dizer que esse texto é positivo ou negativo. Então ela me traz uma interpretação da rede neural. Antigamente as redes neurais não tinha como eu interpretar elas. Eu tinha uma dificuldade de interpretar as redes neurais porque eu tinha milhões de pesos,
dentro de uma rede neural, principalmente LSTM, e esses pesos não me diziam quais eram as informações mais importantes, as features mais importantes dentro do meu dataset, sendo texto ou streaming de trading. Então, essa rede, essa camada de atenção, ela me permite entender quais são as features mais importantes do meu texto. Então, aqui eu consigo pintar as palavras mais importantes e aquelas que são menos importantes. Faz sentido para vocês? Faz sentido. Traz lá de pintor 14. É isso aí. Então, uma coisa que eu posso fazer na parte da tradução é conseguir identificar quais são, nessas linhas aqui, as linhas mais grossas, as palavras que me levam à tradução de uma frase que está na entrada. Porque eu tenho estruturas de frases diferentes. No inglês, eu vou colocar o adjetivo na frente, o português atrás. Então, eu vou precisar identificar qual palavra que vai fazer qual tradução. Então, eu consigo interpretar essa tradução, entender qual palavra está sendo levada para qual dentro da tradução, que antigamente não. Eu simplesmente colocava uma entrada em português, ela tinha saída em inglês e eu não sabia qual palavra levava para qual. Essa rede, essa camada de atenção me dá esses pesos para me dizer qual palavra está levando entre o encode para o decode, que isso é muito importante. Então, é um problema muito mais complexo, né? Eu colocar essa camada de atenção dentro da LSTM, eu tenho várias fórmulas matemáticas que fazem isso, que na verdade é uma camada que vai ficar se preocupando em prestar atenção nas minhas outras camadas recorrentes para entender o que é importante, o que levou aquela camada a tomar aquela decisão, para depois eu pintar no meu dataset, se é texto, se é imagem, eu vou conseguir identificar quais são as regiões mais importantes. Então, a ideia dessa camada de atenção é que eu consigo aumentar o meu potencial em frases longas. Então, aqui, por exemplo, eu tenho um conjunto de frases utilizando uma LSTM, né, nesse dataset aqui. Só que a partir do momento que as frases vão ficando muito longas, a quantidade de palavras que eu tenho nessa frase, ele vai diminuindo a acurácia, o score aqui desse blue aqui. Vai diminuindo o potencial dela de conseguir fazer uma tradução. Se eu coloco uma camada de atenção, ele se mantém estável. Então, a camada de atenção, além de aumentar a interpretabilidade do resultado da minha rede, ela também aumenta a eficiência. Então, ela traz dois benefícios para a nossa camada de atenção. Só que a questão, então é isso, né? A gente tem essa interpretabilidade aqui. Então, a gente consegue identificar essas traduções que a gente faz. Então, eu consigo saber quais são as minhas frases que estão me levando aqui dessa parte em francês para o meu inglês, por causa dessa minha camada de atenção, que vai me dizer quais são os pesos mais importantes, quais as palavras mais importantes que levam de uma tradução para outra. Só que a questão é que eu não preciso mais dos meus neurônios de recorrência. Não preciso mais de LSTM, não preciso mais de convolucional, agora é trabalhar somente com atenção. Então, desde julho do ano passado, que o Google colocou um artigo lá no Archive, falando sobre essas redes self-attention. Então, eu não vou trabalhar mais com um mix de tipos de neurônios, não vou pegar um neurônio LSTM e colocar uma atenção no meio, porque ele tem seus defeitos. Eu vou usar somente essa rede de atenção, que o Google chamou de Transformer, e esse Transformer vai ser o suficiente para traduzir textos de inglês para português, para interpretar identificação de entidade nomeada e outras características de tarefas de processamento de linguagem natural, sem eu precisar das redes recorrentes. E além dela dar muito mais interpretabilidade para as minhas tarefas, ela funciona muito melhor. Claro que... Então, a ideia é que eu vou decodificar aqui as minhas palavras dentro da minha rede
ela vai relacionar todas com todos, sem entender essa questão de ordem das minhas palavras, vai decodificar isso e depois aqui no meu encode vai fazer a tradução. Isso só usando camadas de atenção. Esqueçam as camadas recorrentes, agora a gente só usa camadas de atenção. E isso vai dar um maior poder de interpretabilidade e no final das contas eu tenho um resultado muito maior, melhor na minha tradução. Bom, claro que eu tenho uma estrutura de redes neurais muito complexa por trás disso. Eu vou explicar muito superficialmente. Quem tem interesse de trabalhar mais a fundo pode ler o artigo e acessar os posts que o Google publica lá no ai.google.blog, que lá tem uma informação muito mais detalhada. Mas aqui eu tenho uma parte importante que é eu não vou me preocupar com a posição dessa minha entrada. Qual é a grande vantagem disso? Que eu não preciso trabalhar com um conjunto fixo que antes a minha rede neural recorrente precisava, um tamanho fixo da minha sentença. Eu tenho sentenças só de no máximo 100 palavras. Então aqui ele vai codificar essa posição para eu poder trabalhar com um conjunto variável. Então se no meu banco de dados de treinamento eu tinha sentenças de no máximo 50 palavras, usando essa codificação aqui, ele vai trabalhar com uma codificação mais relaxada e eu vou poder trabalhar com sentenças de mais palavras, mesmo que no meu treinamento da rede neural eu tenha trabalhado com conjuntos de palavra fixa de no máximo 50. Aqui eu tenho uma parte bem complexa, tá? A parte mais importante disso aqui é esse multi-head attention, que vai trabalhar várias vezes com essa atenção de se preocupar qual é a palavra mais importante, as minhas features mais importantes. Eu tenho outras várias camadas e aqui um exemplo de uma rede que vai fazer tradução. Vai passar do inglês para o alemão, do alemão para o inglês. Então eu tenho meu encoder e o meu decoder. A minha entrada de inglês e a minha saída de alemão, por exemplo. E eu tenho aqui uma estrutura bem complexa para fazer essa atenção. Mas aqui o importante é que eu não tenho mais nenhum neurônio de recorrência. Nem LSTM, nem convolutional, nem GRU, nem uma rede neural recorrente simples. Eu estou abandonando essas redes para utilizar somente uma rede de atenção, que agora a gente chama de self-attention. Self-attention porque antigamente a gente usava uma camada de atenção aí, nas redes recorrentes, a gente abandona a recorrência e agora a gente usa somente atenção. E é por isso que quando vocês forem procurar esse tipo de estratégia, a gente chama de auto-atenção. É uma estratégia que só usa redes de camadas de atenção. E é bem complexo. Então eu tenho essa ideia de que eu posso utilizar essa camada, né? Tem várias constantes empregadas para descobrir isso aí, então o Google usa milhares e milhões de treinamentos e de épocas dentro da minha rede neural para extrair essas constantes. Então aqui eu tenho essa ideia de que palavras mais próximas aqui dentro da minha rede vão ter uma informação mais importante. Então aqui eu estou me preocupando com a posição onde a minha sentença vai entrar. E para eu abandonar essa posição, eu posso trabalhar com essa ideia de posições relativas, porque daí eu não preciso mais fixar o tamanho do meu treinamento e eu não poder trabalhar com frases mais longas depois que eu treino a minha rede. Então eu tenho estratégias que vão deixar mais relaxado essa questão do tamanho da minha sentença, para que no treinamento eu possa usar sentenças menores, mas que na hora de testar os meus textos, eu posso testar com textos maiores, que vai funcionar igual à minha estratégia de camada de atenção na hora de fazer tradução. Então aqui é a mágica da minha rede de atenção. Eu tenho essa ideia de esse multi-head attention aqui, que é uma estrutura onde eu vou fazer uma avaliação de cada uma das minhas palavras. Vou pular esse slide que ele é menos entendível e passar para esse slide aqui. Então aqui eu tenho uma ideia de que eu tenho uma sentença, tá? Eu fui comprar pão na padaria às 7 da manhã. Uma sentença. Cada uma dessas caixinhas aqui da minha matriz é uma palavra. Eu vou trabalhar com uma importância. O que tem 512 dimensões? Você já está trabalhando aqui com o Word Embedding?
Isso. Pulei essa parte aí para a gente deixar mais simples. Mas sim, isso aqui eu estou trabalhando com o meu Word Embeddings aqui. Mas vamos simplificar. Obrigado pela pergunta, por interromper. Quem quiser interromper, interrompe, viu? Eu faço aqui movimentos estratégicos, quem me conhece já sabe, ó. Para deixar esse silêncio assim, para vocês poderem me interromper. Tinha esquecido de avisar, né? Mas é para isso que eu tomo água. Então a ideia aqui é que eu estou comparando essa minha palavra aqui que eu decidi. Esse cara tinha que estar aqui, ó. Esse xizinho tinha que estar aqui. Então eu estou pegando essa palavra, essa minha segunda palavra, e comparando a similaridade dela com todas as outras. Não me interessa qual é a posição que ela está, eu vou comparar com todas as outras. Essa similaridade, claro, com a minha própria palavra vai ser a maior similaridade, mas eu vou definindo similaridade com as outras palavras. Eu vejo aqui que essa minha quarta palavra é uma palavra importante que vai ter similaridade alta com essa palavra que eu estou decidindo. Aqui o que eu estou fazendo é comparando todas as palavras com todas, para me gerar um vetor de probabilidades das palavras serem parecidas. Essa probabilidade ela vai ser salva aqui nesse meu vetor Z e eu vou utilizar isso para me dar a atenção em cima das minhas palavras. Então eu vou ter uma atenção comparando cada palavra com todas as outras da minha frase. E isso, essa camada de atenção é que traz um poder de eu não precisar ter um limite de comparação mais. Eu posso comparar com todas as minhas palavras, salvar esse vetor aqui Z, e esse vetor Z vai gerar minha camada de atenção. Então tem uma matemática bem complexa em cima disso, mas o importante é que a gente consegue dar interpretabilidade para a nossa rede, independente de eu ter um neurônio de atenção ou não. Eu sei, é bem complexo. Mas a questão é essa aqui. Então esse multi-head attention, ele vai gerar diversas probabilidades de similaridade. Então, por exemplo, aqui eu tenho uma comparação entre palavras e aqui eu tenho uma versão do meu multi-head e aqui eu tenho outra versão. Essa primeira versão, ela está preocupada com as palavras mais próximas e essa outra versão com palavras mais distantes. E essas várias versões, essas várias camadas do meu multi-head attention vão me dar várias interpretações. Porque a questão é que eu tenho palavras, por exemplo, eu fui na padaria, essa palavra padaria dentro da minha frase pode ter uma importância, porque é o meu objeto direto. Mas, de repente, padaria em outro contexto não tem tanta importância. Então, eu tenho esse multi-head attention que vai ter uma probabilidade de importância dessa palavra diferente em contextos diferentes. Isso faz muito sentido dentro da processamento de linguagem natural. Porque as palavras elas não têm contextos iguais em todo o meu as minhas possibilidades de escrita, elas têm contextos diferentes. E esse multi-head attention vai começar a entender esses contextos e cada vez que eu vou interpretar uma frase, dependendo da minha organização, cada palavra vai ter um contexto diferente. E é por isso que lá naquela frase que estava toda pintadinha, cada vez uma palavra vai ter uma importância diferente, não vai ser fixa. Porque essa camada de atenção vai conseguir dar esse poder de interpretação dentro do meu processamento de linguagem natural. Só que fazer isso é um inferno. Então, só para vocês terem uma ideia, quando a gente vai fazer o treinamento numa rede neural, a gente simplesmente diz quantas épocas a gente vai treinar e a gente diz a taxa de aprendizagem que ela quer. E isso é o suficiente para a gente treinar uma rede neural recorrente, uma rede densa, com os nossos neurônios simples. Quando a gente vai treinar uma rede neural com atenção, eu preciso definir uma taxa de aprendizagem a cada época. E a questão é que, por exemplo, aqui, ó, o Google treinou com 20 mil épocas, essa estrutura, e cada época eu tinha uma taxa de aprendizagem diferente. Para quem trabalha com rede neural sabe que a gente, quando vai compilar nossa rede lá no Keras, a gente diz quantas épocas a gente quer e a taxa de aprendizagem e é o suficiente. Numa árvore de decisão, a gente diz quantos ramos a gente quer e quantas bifurcações a gente vai aceitar na nossa árvore. São parâmetros bem simples da gente definir. Aqui, para a gente treinar essa rede neural com atenção, cada época vai ter uma taxa de aprendizagem diferente.
E para cada problema, eu vou ter que definir essa taxa diferente. Eu tenho um resultado diferente de acordo com a nossa taxa de aprendizagem em cada época. É um inferno treinar isso aí. Então, não façam isso em casa. A vantagem é que a gente tem já diversos frameworks que conseguem nos dar já uma boa pista do que a gente tem que fazer. Então, tem alguns frameworks que já são treinados, alguns frameworks já definem essa taxa pré-definida. Então, aqui eu tenho o framework do Google, que é o TensorFlow, que eles hoje chamam isso de Universal Transformer. Então, que é aquele transformer que ele definiu no ano passado, mas ele é universal porque ele resolve qualquer tipo de problema de aprendizagem de máquina. Análise de imagem, análise de sentimento, tradução, identificação de entidade nomeada, extração de correlação. Então, esse cara aqui, a princípio, trabalha em diversos problemas utilizando somente camadas de atenção. Tem outras implementações no MXNet, no PyTorch e diversos outros recursos. Hoje, está todo mundo trabalhando em rede self-attention porque ela tem batido todos os outros estados da arte de redes neurais recorrentes. Acho que agora é a hora. Ah, não. Então, existem outras estratégias, outras tarefas de processamento de linguagem natural que a gente consegue atacar, que não são só de tradução. Então, eu achei que estava passando, então aqui o Google desenvolveu uma inteligência artificial que aprendeu com a Wikipedia a escrever artigos. Então, eles usam rede neural com atenção para aprender a escrever artigos e eles começam a escrever artigos aleatórios, por exemplo, sobre uma banda de rock japonesa que não existe. Só que tu começa a ler o artigo e tudo faz sentido, porque ele começa a usar palavras em japonês, ele sabe de localizações de bandas que existiam no Japão. Então ele conseguiu bater sumarização de texto melhor do que outras estratégias que já tinha. Então a universidade do Ivan, que é o cara que me cedeu os slides, trabalha em cima de rede self-attention para extrair open type relation. Open type relation é uma relação do tipo assim: o João é um aluno da PUC. Aluno é uma relação do João com a PUC. E isso é uma tarefa de processamento de linguagem natural super complexa. E eles começaram a desenvolver e bateram o estado da arte utilizando redes neurais self-attention. Então, tem a Universidade de Berkeley, que bateu também algumas estratégias de parsers de constituinte. É um problema bem difícil da gente fazer em termos de processamento de linguagem natural. Eles utilizaram self-attention e funcionou muito bem. E a OpenAI é uma empresa que concorre com o Google Brain para desenvolver estratégias de redes neurais. E eles também estão utilizando self-attention para question answer, textual entailment, não sei o que é isso, e reasoning, que é entender sobre o texto. E eles estão usando todo mundo self-attention. Agora acho que é a hora. Tchau, mudou de slide, você nem viu. Então tá todo mundo trabalhando em cima de self-attention porque ela está batendo todos os outros algoritmos de redes neurais e estado da arte, tanto em processamento de imagem natural quanto em outras estratégias como análise de imagem, como a gente mostrou. Então tem muita gente fazendo rede self-attention, não é só o Google nessas estratégias de multi-head attention. Então eu tenho essa outra abordagem que se chama DSAN, que é Directional Self-Attention, que é uma outra estrutura. Então não existe um padrão de neurônio como tinha no LSTM. O LSTM é uma implementação que todo mundo faz igual. Então vocês vão encontrar o LSTM no PyTorch, no Keras, no TensorFlow, no. Qual é o outro? No PyTorch, o Keras. Enfim. MXNet, qual é o que o Keras usa? O Keras usava o Teano. Então o Teano, todos esses caras implementam o LSTM igual.
mas não existe um padrão de implementação de self-attention. Então tem várias implementações que estão sendo desenvolvidas até alguém de definir que esse aqui é o melhor padrão, ou vocês podem trabalhar com diversas estratégias de self-attention no trabalho de vocês para ver qual que funciona melhor. Então essa aqui, por exemplo, é uma delas. Então, o nosso colega, o tio dele, trabalha na IBM, o Cícero, e eles utilizaram essa estratégia de self-attention para fazer classificação de texto, e essa classificação começa a identificar quais são as palavras mais importantes para esse tipo de classificação. Isso é muito importante na medicina, isso é fundamental a gente explicar o nosso modelo para o médico, para ele entender por que que a rede neural está tomando aquela decisão. Fundamental, fundamental, e a rede neural self-attention traz esse poder de interpretação em cima da nossa rede. Então esse é o trabalho do Ivan, ele está fazendo um trabalho de utilizando self-attention para extração de relação, que é isso que eu falei para vocês, aluno, faculdade, professor, instituição, uma organização com relação ao local, a PUC está em Porto Alegre, isso é super importante para a gente entender essa frase. E aqui, na semana passada, então para vocês verem como isso está avançando muito rápido e é muito importante esse tipo de rede para trabalhar com processamento de imagem natural. Na semana passada, o Google lançou essa rede chamada BERT. Essa rede é uma rede pré-treinada. Quem conhece ResNet? Então, o ResNet é uma rede que os caras treinaram com milhões e milhões de imagens. Então, se chama uma estratégia de transfer learning, onde eu treinei, por exemplo, milhões e milhões de imagens para entender sobre análise de sentimento, imagens que fazem análise de sentimento. Eu pego essa rede pré-treinada com milhões e milhões de imagens, que demorou dias para serem treinadas, pego esses pesos e ataco outro problema. Por exemplo, em vez de eu entender análise de sentimento em imagem, eu uso imagem para detectar tipos de carros. Isso se chama transfer learning, eu aprendi uma coisa e aplico em outra. O que eles fizeram aqui é treinar uma rede neural gigantesca em cima de vários dados da Wikipedia, usar essa rede pré-treinada para atacar outros problemas. Então a ideia aqui dessa rede é que eles treinaram com a Wikipedia inteira, tem uma rede super bem treinada. O que a gente faz com ela? A gente faz um fine tuning. A gente retreina ela com dados menores, por exemplo, ele treinou com a Wikipedia inteira e eu treino só com os meus dados de jurídicos. Eu tenho poucos dados jurídicos, eu tenho 2.000 dados jurídicos que me dizem se esse caso vai dar certo ou não. Eu pego essa rede super complexa e retreino ela só para fazer um afinamento, para reafinar esses meus pesos com relação a essa minha rede, e ela vai funcionar super bem. E a questão é que essa rede BERT, a semana passada eles mostraram que ela começou a bater todas as outras redes de estado da arte, e ela hoje é a melhor rede. Então, se vocês querem trabalhar com processamento de linguagem natural, comecem com a BERT, porque ela é uma rede que ela é interpretável, porque ela trabalha com modelos de self-attention e ela tem essa vantagem de ter sido pré-treinada pelo Google com milhões e milhões de textos da Wikipedia. Existem ferramentas para fazer isso, né? Vocês têm que usar essa BERT aqui, ela é open source, tem todo o manual do Google lá para vocês utilizarem. E aqui tem o vídeo original do Ivan, aconselho, ele dá outros detalhes para quem quer se aprofundar em cima das estruturas. Aqui está o GitHub dele e tem as referências. E muito obrigado pela atenção de vocês.